TVA hoje está aqui, esse evento maravilhoso, esse rodeio aqui em Neto Nogueira. Zé Neto Cristiano, não podia faltar, né? Tudo bem, menino? Tudo bom, meu amor. Primeiramente, obrigado pelo carinho, pela presença. A gente está muito feliz de estar retornando aqui, essa festa tão maravilhosa que é de Arthur Nogueira. Público lotado, Cristiano. Fervoroso, lá esperando vocês no palco. Emoção grande em nós aqui da TVA e tá esse show maravilhoso aqui vendo vocês. A emoção é nossa, né? Agradeço demais esse público que tá aí, estarem aí com a gente fazendo esse show. Quem faz o show são os fãs, né? Então estamos muito felizes. Bebi minha bicicleta, fala pra mim. Não, isso aí é ícone já explosão, né? Isso aí é o cara sem dinheiro, com vontade, sofrendo por amor, vende o que tem pra tomar em cachaça. No caso, esse aí bebeu bicicleta, TV. Logo, dia 29 tá chegando aí lançamento da nossa nova música de trabalho. A galera pode curtir logo no nosso canal lá no YouTube e em todas as rádios e plataformas digitais do Brasil. Agradecer vocês rapidinho. Parabéns pelo show. Parabéns também pelo prêmio da Multishow. O que foi aquilo? Eu até fiquei emocionado, assistir até o finalzinho. Ah, foi bom demais estar lá, viu? A gente ficou muito feliz, né? Ter ganhado isso mais uma vez, graças aos nossos fãs, ao nosso público, né? Então, só agradecer por tudo que a gente tem vivido. Sucesso pra vocês, Deus abençoe. Amém. E um maravilhoso show. Obrigado, pra nós tudo. Valeu, TVA. Primeira noite do rodeio de Arthur Nogueira. Tô aqui com o nosso queridíssimo prefeito da cidade, Ivan. Parabéns. Mais um ano, que festa maravilhosa. Nem fale. Eu quero agradecer principalmente a Deus, quero agradecer vocês, mais um ano junto. Eu quero agradecer toda a população de Arthur Nogueira e de toda a nossa região que compareceu no nosso primeiro dia para prestigiar esse belo rodeio. E agradecer a todos os nossos patrocinadores que ajudou que esse rodeio se tornasse realidade, porque é um rodeio sem investimento de com dinheiro público. Então, realmente, quero agradecer a todos que acreditaram e que está sendo esse maravilhoso evento para toda a nossa região. Parabéns, prefeito Ivan. Você sabe que a TVA sempre está apoiando os seus eventos aqui em Arthur Nogueira. Que Deus abençoe você e a galera. Eu quero agradecer a TVA e agradecer a todos vocês prestigiando e fazendo essa linda cobertura do nosso rodeio. Obrigado, galera! Sucesso TVA hoje aqui no rodeio de Arthur Nogueira.